Nós. Até semana que vem. Não perde. Toda semana um episódio. Acabou. Marcela, vinhozinho. Vamos. Partiu? Lá. Eu vou aproveitar pra vocês e já vou dar umas barbadas, tá? Essa série é boa. Essa série você conhece? Friends é uma obra-prima. VIP é uma obra-prima. E essa aqui é uma obra-prima. Cenas de um casamento. Eu tenho uma dificuldade gigantesca de falar. Scenes from a marriage. Marriage, quase falei certo. É uma série novíssima, em cima de algo que é mais antigo. Escrito há muito tempo. Porém, ela tem todas as coisas da modernidade, porque a mulher trabalha no Vale do Silício, ele é um professor de filosofia e cuida da casa, tudo o contrário, entre aspas, né, do que era antigamente. A discussão é a seguinte, a gente vai para séries clássicas do passado ou fica nessas séries novas aí? O que a gente faz, Marcelo? Acho que tem que ter um pouquinho de cada, né? Não dá pra bolir um do outro. Não dá pra bolir um do outro, certo. É importante ver algumas pessoas. Tá bom bolinho, né? Bom, né? De um laranja. Mas me defina uma boa série, o que ela tem que ter? Série. É que assim, depende, por exemplo, assim, Friends, que a gente mostrou ali. Friends é uma obra, né? Ah, uma bobinha, não, uma obra da comédia, né? Exatamente, Seinfeld, né? The Office. Já falei três aí que, tipo assim, tem que ver as três. Vai, tu, se vê. Nossa, pra ver. Vai, rápido, é só escuchar o que vem. Handmaid's Tale é uma obra também. Primeira, segunda, terceira temporadas, agora tô vendo a quarta. Importantíssima também, baseada num livro muito legal. Pra um outro lado. O que mais? Tá difícil. Na hora que a gente quer, não vem. Então aproveita que tu tá pensando nessa série e vai lá e fala um pouquinho pra nós, pra gente completar. Dá de filmar, né? Saúde. Olha, já apareceu na tela. Hora de pipoca. Não, e se for falar de filme, então esses dias eu fiz uma pergunta que é a seguinte. Por favor, fãs de Star Wars, me mandem a ordem cronológica correta da série pra ver cronologicamente. Ah, essa não tem condição. Cada um diz que é uma coisa. Quer ver uma coisa? Grande filme. Cada um fala um grande filme, valendo a brincadeira. Um, dois, três e já. Beleza Americana. Forrest Gump. Seven. Seven. Não. Seven. Seven. Vamos? Pô. Vamos lá, vai. Clube da Luta. Só copiando. Só copiando as coisas que eu falo. A gente gosta das mesmas coisas, por isso que a gente tá junto. Marcela, deixa eu só te falar uma coisa. Eu te convidei pra gente ver uma série e tomar um vinho. Esqueci. A gente só esqueceu de ver a série. Vocês conseguimos. Conseguimos.